próximo programa é uma produção independente, portanto de total responsabilidade de seus apresentadores e produtores. Alô, Maracajaú e região! A partir de agora, a FM Litoral 87,9 apresenta Manhã Litoral! Aumente o volume do seu rádio e deixe a emoção tomar conta de você! No ar, Manhã Litoral! Aqui em Ceará Mirim, estamos iniciando mais uma edição do programa Manhã Litoral. Hoje são 6 de setembro de 2023, quarta-feira, véspera de um feriado nacional, 7 de setembro. Portanto, muito obrigado a você pelo carinho da audiência. Lembrando sempre, como fazemos de costume aqui no início do programa, que você pode nos ajudar a chegar mais longe, a mais pessoas, tá certo? Basta que você, por favor, por gentileza, compartilhe o link do programa com os amigos de suas redes sociais. Portanto, muito obrigado, uma excelente quarta-feira para todos nós, repetindo, amanhã, feriado, né? Hoje já em alguns lugares já é ponto facultativo, depois de amanhã, sexta-feira, o estado do Rio Grande do Norte, a governadora decretou ponto facultativo. E creio que a grande maioria dos municípios do Brasil também irão decretar ponto facultativo, ou já decretaram ponto facultativo. Se assim não fizeram, deve fazer hoje, na sexta-feira, dia da independência do Brasil. E a gente tem aqui, rapaz, um registro que eu fiz ontem, muito bacana, que eu vou falar daqui a pouco. Também quero dizer que ontem a gente comentou aqui uma carta de uma professora, e eu cometi um lapso, um engano, um erro, de não dizer o nome da professora, porque tinha um print da professora, e hoje eu vou dizer o nome dela, uma professora que pediu para sair depois de ter sido aprovada no concurso público de Maxaranguape, lá na creche, né, de Maracajá. Inclusive, tem um depoimento da diretora, né, professora Marcileide Martins, muito interessante. Eu digo já, deixa eu logo dizer aqui o nome dessa professora para ficar tranquilo, porque, na verdade, eu não percebi, tá certo? Isso aqui é verdade, eu não percebi, mas eu tenho aqui, já quero dizer para você, o nome da professora é Adriele, da Creche Maracajaú. Adriele, tá dado aí esse recadinho, porque eu cometi essa falha, né? E a gente falha em ler a carta e não ter dito, ora, se a carta era printada, né? E em cima, no print, tem o nome da professora, e eu não percebi. Fica feito aqui essa retificação, inclusive para Carlão, que disse, mas uma carta dessa, sem identificação, assim que ele entrar aqui, eu vou dizer também, eu vou até anotar aqui, professora Adriele. Professora Adriele. Pois é, programa a gente faz com Adriele. Pronto, vou dizer para Carlão. A gente faz com a sua participação. E aí eu vou ler, né, o comentário que a diretora da creche de Maracajaú fez em relação à professora Adriele. Aguarda aí. Muito bem, porque agora a gente quer cumprimentar os amigos e amigas. Alô, Jackson, aí em Maracajaú. O áudio chegando bacana, Jackson? Espero que sim. Vou falar em Maracajaú, já quero, antes mesmo de felicitar os aniversariantes, e a gente volta a falar nisso, hoje é a reestreia do amigo Enio Santos,
aqui na 87 FM Litoral, com o programa A Voz da Comunidade. A partir das 8h30 da manhã, Maracajaú vai ter agora toda quarta-feira, Maracajaú e o mundo todo, né? Porque Jacos está exatamente lá. Deixa-me ver aqui um negócio, como é que está nosso áudio, né? Deixa eu ver aqui. Como é que está? Ah, já está, beleza. Valeu, Jacos. Aí está o áudio número 1 na 87 FM Litoral, né, emissora comunitária de Maracajó, que a gente faz daqui da TV Web Litoral. Esse link, essa conexão com 87 FM Litoral, para toda essa região, né, aí de Maracajaú, região agrícola, de Maxaranguape, enfim. Muito bem, dito isso, Enio, como eu vinha dizendo, ele reestreou, já falei com ele de manhã, muitos assuntos, né, muitos temas importantes que Enio vai tratar, vai suscitar, vai debater, vai conversar com a comunidade de Maracajaú. Tenho certeza que mais uma vez, e assim eu desejo também, sucesso a Enio nesse novo momento, nessa nova empreitada na comunicação aqui nos micros da 87 FM Litoral, com entrevistas, com bate-papo. E olha, Maracajaú, deixa eu dizer aqui um negócio. Você participe mais ligando 99694-4007. 99694-4007. Esse é o telefone aberto da 87 FM, que em todos os programas ele é aberto à sua participação. E outra, você pode ir aí. Ah, seu Enio, eu quero ir aí na quarta-feira, que eu tenho um assunto para conversar, para debater. Vai lá, conversa, diz os seus problemas. Sabe por quê? Porque a rádio, ela dá essa visibilidade, ela tem essa responsabilidade de comunicar para o mundo tudo de bom, tudo de bacana, todo o potencial que a Princesa do Litoral tem, né, no aspecto turístico, na solicitude, na polidez do seu povo, na gentileza do seu povo, na gastronomia, na culinária, né, do seu ambiente natural, dos passeios no morro da pracinha, nas trilhas, nas lagoas, enfim, tudo isso você conversa para divulgar Maracajaú, mas também alertando as autoridades, né? Chamando a atenção das autoridades. Esse é um dos pontos muito importantes de uma rádio comunitária. Por quê? Que ajuda, né, na gestão pública, fazendo um alerta que tem um poste apagado, uma lâmpada apagada, aliás, um poste sem braço, refletor de praia apagado, enfim, qualquer problema, falta de água. Então, a rádio, minha gente, ela é para isso. Não é? Fez uma ação o governo municipal, também registra, olha, a prefeita esteve aqui, fez isso, fez aquilo, deixou de fazer isso, deixou de fazer aquilo. Né? Então, Maracajaú, que vive hoje uma polarização, digamos assim, não é? E com todo respeito, peço vênia, eu acompanho os grupos, eu não, às vezes não emito opinião nos grupos, porque eu falo aqui. Não é? E eu quero dizer uma coisa que sempre eu digo, nos grupos de WhatsApp, na hora que eles são usados para uma discussão macro, não é, para uma discussão que remeta à reflexão de um de outro, até quem já tem a sua posição definida. Não, eu já sou governo, eu defendo o governo por essas razões e tal. E quem é oposição, está na oposição querendo chegar, porque quer mudar algumas situações, quer fazer melhor, diferente e tal. Quando é uma discussão que se trata de temas relevantes, bacana, num nível bom, né, às vezes até eu entro, mas a coisa de, né, os áudios, não sei o quê, que dizem isso, coisa menor, aí não contribui. Outra, não muda, não faz sequer as pessoas refletirem. Pelo contrário, elas ficam gozando uma das outras e tal. Mas isso faz parte, é o mundo da internet, eu compreendo também, não é? Enfim, então fica dado esse recado.
Enio, sucesso aí hoje na sua reestreia do programa A Voz da Comunidade. Olha que nome bacana, né? Enio teve muita felicidade em colocar esse nome, porque ele está dando a oportunidade da comunidade ter um canal de voz, né, de fala, de reclamação, de debate, de discussão, de pedido, de reivindicação, de aplauso, de reconhecimento, de felicitação, tudo isso. Então, aí, sucesso, não é? Você que fala a língua do povo, né? Ele conversa como eu converso aqui com você, né? Como se eu estivesse no meio da rua, debaixo dos coqueiros, em Maracajaú, na beira da praia, vendo uma rede de arrastão de 3 milhas, né? Por aí. É isso aí. Sucesso, Enio. Vamos, portanto, aqui agora ao nosso programa, nossa grade, né? Porque nós temos agora isso aqui, olha, para todos nós. Previsão do tempo. Vamos dar uma olhada na previsão do tempo, né? Que graças a Deus deu uma chuvazinha, rapaz, legal pela madrugada. Daqui a pouco no Rancho Zé Costa Mariazinha. Vou lá, tô doido terminando aqui, vou para lá pra gente, né, fazer as coisas, né? Passar o dia por lá. Aqui em Ceará Mirim, sol com algumas nuvens e chuva passageira durante o dia. À noite o tempo fica firme. Essa é a previsão do tempo para hoje aqui em Ceará Mirim. A temperatura mínima pode chegar a 23 graus e a máxima 30 graus. Isso com informações da Clima Tempo. Eu vou agora à cotação do dólar, do euro, né, que a gente ainda tem como balizamento na economia, do ponto de vista financeiro, né, do dinheiro mundial, essa questão do dólar e do euro. Vamos ver, embora que venha novidade por aí, não é? É a moeda chinesa. O dólar comercial, por exemplo, hoje amanheceu a R$ 4,97, o turismo a R$ 4,99, já o euro comercial a R$ 5,39 e o euro turismo a R$ 5,38. Eis, portanto, aí a cotação do dólar, do euro, para você se balizar. E agora nós queremos, rapaz, felicitar os amigos e amigas que celebram a vida hoje, né? Que já amanhece agradecendo a Deus, que é o que a gente tem que fazer todos os dias, agradecer a Deus pelo novo dia, pelo novo amanhecer, abrir os olhos, acordar com saúde, né? Graças a Deus. E aí você, além do mais, completando o ano hoje, em 6 de setembro, então vai aqui, tá certo? Toda felicitação do mundo, né? Saúde, né? Enfim, momentos agradáveis, e que você hoje, com sua família, com seus amigos, celebre a vida, o dom da vida. Tem coisa melhor? Claro que não. Então, da melhor maneira, da forma de como você puder celebrar o seu aniversário, celebre, porque vale a pena. E ainda mais, como às vezes eu digo aqui, depois da gente ter conseguido ultrapassar com a graça de Deus, não é? Aquela tormenta da pandemia, coisa de louco, meu Deus do céu. É isso aí. E aqui, em nome de Marluce Pereira. Marluce Pereira é uma velha amiga no bom sentido, né? Uma amiga das antigas, irmã do saudoso Evilásio, cunhada de Zefinha, enfermeira, né? Então, Marluce, que trabalhou no Instituto Imaculada Conceição, né? Hoje CEMEI, Cônego Rui Miranda, muitos anos, se aposentou. E aí, Marluce, para você, vai aqui as nossas felicitações, tudo de bom. E em seu nome, a gente felicita, a gente abraça, parabeniza as demais mulheres e os homens que hoje faz aniversário. Por isso que a gente deseja. Parabéns, parabéns, parabéns pra você.
horas e 39 minutos em Maracajaú. Repetindo, Irã, 6 horas e 39 minutos aqui na terra do saudoso Roberto Varela. É, muito bem. Olha, ainda falando, eu falei aqui no início, Semana da Pátria, não é? Eu lembro, não é, rapaz? Quem, você de Ceará-Mirim, você aí de municípios desse Brasilzão de meu Deus. Você lembra, por exemplo, Semana da Pátria? Eu lembro, por exemplo, aqui em Ceará-Mirim, a gente quando, né, no fundamental, no ginasial, no primário, né, como antigamente a gente chamava, rapaz, quando ia chegando essa semana, havia uma expectativa, havia um interesse. Não interessa que regime seja, como era. Eu sei que os professores, inclusive da época, não é, eles tinham o seu formato, a sua maneira, o seu viés de fazer uma crítica à própria Revolução Militar, o regime ditatorial que a gente viveu por 20 e tantos anos e tal. Mas tinha um lado, rapaz, que ninguém esqueci, era doido para participar. Duas coisas. Os Jogos da Semana da Pátria acabaram. Acabaram os Jogos da Semana da Pátria. Estudantada toda. Aqui no Palácio dos Esportes, até futebol a gente tinha. Não é? E uma época em que eu fui diretor, que a gente, com o professor Genardo, nós construímos, não é, uma, digamos, uma mini pista de atletismo, caixa de salto em distância, caixa de salto em altura, e a gente fazia as competições. Era uma coisa assim, rapaz, muito legal. Tinha dentro da escola e, às vezes, com escola contra escola. Era um movimento, rapaz, dentro de Ceará-Mirim, era uma coisa linda. Então, os Jogos da Semana da Pátria, lembro demais. Você lembra, né? E acho que nos municípios de vocês também, acho que até tem município que ainda faz. E outra coisa da Semana da Pátria, que a gente começava a se preparar, é, final de julho, início de... Aí era o mês de agosto todo, se preparando para o grande desfile. Hoje tem, né? Mas não fazem no dia 7. Ah, a escola tal vai fazer dia tal o desfile. Não evidencia aquele dia, aquela data importante, né? Eu acho que falta isso, né? Volta isso, o desfile cívico. E aí faz com cultura, com arte, faz diferente. Antigamente a gente, seu Djalma, né, o saudoso tenente Djalma Ribeiro, ele ensaiava as escolas de Ceará-Mirim todinhas, fazia uma escala. Dia tal, de manhã é tal escola, de tarde tal escola, de noite tal escola, era assim. Fazia um rodízio, seu tenente Djalma, né? E eu gostava, rapaz, eu era bacana, doido para bater na fanfarrazinha, né? Mas, dia do instituto, eu estava lá, a gente saía na rua, desfilando. Irã, isso passou, isso é negócio de militar. Não, eu acho que cada um tem um. E o desfile, ele pode ter uma outra conotação, não é? Como eu já disse. E até hoje a gente vê, é bom que se diga, representações, né, de determinados temas. Ah, a classe tal fica com tema X, a classe Y fica com um tema tal. Então, é legal. E há esse congraçamento junto à turma. Lembro de um desfile aqui, rapaz, doutor Murilo era o prefeito, meu amigo. Todo o interior do Ceará-Mirim veio para cá. Foi um negócio de louco aquilo. Muito bacana. Né? Lembro no Monsenhor, estudava lá, e via a quantidade de aluno, porque como veio gente do interior, ficava numa escola, outra noite e tal, mas muito bacana, é trabalhoso, mas muito legal. Então, eu sinto falta disso, na verdade. Repito, com viés diferente, não é? Viés diferente, com cultura, com arte, com esporte. Agora, os Jogos da Semana da Pátria, nossa, por falar em Jogos de Semana de Pátria, eu tomei conhecimento de que algumas escolas já começaram a realizar os seus jogos internos. É muito bacana. Agora, os jogos internos, eles, digamos, são o primeiro passo para que
alunos, os bons alunos no, na modalidade, eles sejam selecionados, porque antigamente eram os jogos internos primeiro, jogos da Semana da Pátria, jogos intercolegiais, esse era bom demais, que era escola contra escola também, e depois aí vinham os GERNES. Aí hoje tem os GERNES, que são os Jogos Escolares do Rio Grande do Norte, e hoje tem mais os SEMES, que são só jogos de escolas estaduais e municipais, né? Enfim, isso tudo, gente, o esporte, o desporto escolar, né, que é diferente do esporte, o desporto escolar, que é a prática esportiva dentro da escola, né, do currículo ali, enfim, do professor de educação física, que, aliás, eu faço aqui, né, aos gestores de um modo geral, coloquem professores de educação física nas escolas. Coloquem professores de educação física nas escolas, gente. Todos os professores, todos, claro, são importantíssimos na formação, não é, do conhecimento do aluno, da aluna, todo português, matemática, principalmente ciências, não é, essa coisa toda. E o de educação física, rapaz, é aquele cara, né, ou é aquela professora que dá um upgrade dentro da escola, né, que movimenta, que promove isso, que promove aquilo, deixa os alunos, né, as alunas, os estudantes, de um modo geral, ouriçados. Ah, vamos participar disso. Então, o professor de educação física, isso na minha época funcionava assim. Ele, digamos, contaminava, no bom sentido, os demais professores, as demais disciplinas, com essa coisa que ele tinha de passar essa energia, de mobilizar, de articular, de promover esse dinamismo, digamos, desportivo e educacional dentro da escola. E mais a gente diz, ó, para participar do jogo tem que estar bem nas disciplinas, tem que ir com nota boa e tal. Então, eu vejo, via de regra, algumas escolas, e principalmente da zona rural, não têm o profissional de educação física. Por isso que eu sou, não é, um defensor, um grande defensor, um adepto da prática da educação física na escola. Não é, fazer no início do ano o exame biomédico e biométrico, não é, pesar, medir o aluno, o médico ir na escola, ou o aluno vai numa unidade básica de saúde, que hoje nesses distritos, né, na maioria dos municípios tem, vai lá, então leva o médico da saúde da família, o aluno é da família. Isso eu estou dizendo aqui. A Irã, mas não pode. Por que que não pode? Por que que não pode? O médico atende 4 dias na semana, não é? Quando atende. E outra, para dar 8 horas de expediente, 6 horas e tal, quando dá. Por que que um dia na semana, não, olha, o médico hoje vem fazer o exame biomédico aqui, ausculta o aluno e tal, e faz um teste, porque é um clínico geral, né? Um teste prévio de vista e tal, porque naquele momento, eu lembro, rapaz, quantos alunos, né, colegas meus, amigos meus, olha, você precisa ir para o médico, tem uma observação na ficha. Era, na ficha, ó, apresenta tal problema. E aí a gente dizia isso em casa para os pais cuidarem. E hoje, não é, com o médico aí em todo canto e tal, saúde da família. Então, importante que tenha, porque você detecta já um problema ali, naquele ponto. Então, fica dado essa dica. Acho que é importante demais, tá certo, essa questão do exame médico e biométrico. Tá bom? Muito bem, daqui a pouco eu trago as notícias que fazem aí o nosso universo, mas eu quero, ontem, eu quero registrar aqui, deixa eu mudar aqui essa câmera aqui, eu ontem fui a Natal, claro, mostrar, rapaz, o resultado dos exames, né, que tanto eu quanto Joana Dark a gente fez, cotidiano, né? Exames, como é que a gente diz? De rotina.
E fomos e tal. Graças a Deus, né? Graças a Deus, um novo cardiologista que a gente está agora veio pedir uma bateria de tudo e tal. Graças a Deus, do ponto de vista clínico, show de bola. É, agradeço a Deus, né? A gente está com essa saúde. E aí, gente, a gente passou em dois momentos. É, terminadas as coisas, a gente foi lá no centro de convenções, onde está ocorrendo a feira Brasil Mostra Brasil. São 28 anos. É a 28ª feira Brasil Mostra Brasil. Vários estados, né, da federação, aqui com seu artesanato, com sua gastronomia, né, enfim, com os seus produtos, comercializando, divulgando, muito bonito, né? Centro de convenções que está muito bacana, então lotado com apresentações culturais durante a feira, que começa às 16 horas, vai até às 22 horas. Então, muita riqueza, muita coisa. E nessa feira, rapaz, para a alegria da gente, surpresa boa da gente, quando estávamos para entrarmos no centro de convenções, vem aquele cara aí, Joana Daguira, Cláudio. Ô, rapaz, uma alegria, um abraço. Cláudio Cavalcante. É, Macharanguape se lembra muito de Cláudio Cavalcante. Ceará Mirim também se lembra, né? Década de 1984, década de 1980, especificamente 84, e a mãe dele é que a educação em Ceará Mirim, todo o Rio Grande do Norte quase, principalmente na jurisdição do antigo Segundo Nuri, né? Elita, grande Elita. Vocês lembram, né? E nos encontramos com Cláudio. Uma festa, uma alegria. Inclusive, ontem eu já postei, fiz um Rios, vou até colocar no story, né, no Instagram, essa foto que fiz com o Cláudio, peguei o contato dele para a gente conversar. É um artista plástico, renomado nacionalmente. E ele estava lá com o stand dele. E aí, Cláudio, está fazendo o quê? Ah, estou lá com o meu stand, passe lá, passamos. Ele com peças recicláveis. Irã, essa tábua aqui, ele mostrou lá, sabe, tal. Essa tábua tem mais de 100 anos. Ele fez um negócio de botar queijo, de botar copo, botar o que você quiser na mesa. Então, um cara de uma criatividade, de uma habilidade, criatividade impressionante. Então, fiquei muito feliz em rever Cláudio. Está se aposentando no ano que entra. Ele disse, Irã, já passei 12 anos de me aposentar. Trabalha numa escola lá no bairro Santo Reis, onde ele mora, né? A mãe dele, Elita, de forma que vamos voltar a manter esse contato com o Cláudio, que é um artista. Foi o cara que, aqui em Ceará Mirim, na Escola Estadual Monsenhor Sassucico, 1984, quando eu estava diretor, que ele trouxe a proposta com a mãe dele, a equipe do Nuri, Lúcia, que era diretora, né? Irã, vamos fazer aqui uma semana cultural. Eu digo, oh, como é? Tem não, a gente dá todas as condições e tal. Eu sei que a gente conseguiu mobilizar. A gente vinha aqui para casa para ficar, para dormir, não sei o quê. A gente fez uma semana cultural no Monsenhor Celso Sique, que está na história. Como hoje as escolas que não fazem mais semana cultural, elas fazem feira de ciência, né? Termina o ano e aí os professores, né, mostram tudo aquilo que foi tratado, discutido, ensinado, dialogado, apresentado para os alunos, faz uma feira de ciências, cada disciplina junta ali faz aquelas apresentações. Na época da gente, a gente chamava de Semana Cultural. Muito bem, esse projeto daqui, de Ceará Mirim, da Escola Estadual Monsenhor Celso Sico, a gente conseguiu, com a mesma equipe, com o Cláudio, né, com a Elita e tal, e não, vamos fazer. Aí eu fui ser diretor em Macharanguape, da Escola Municipal Duque de Caxias, substituindo seu saudoso Chico Brasilício, né?
E aí estávamos lá, depois do DUIC, a gente foi para o Germano Grigório, prédio novo da escola, né, municipal, Germano Grigório, que hoje funciona o Estoecel de Brito também, segundo grau. E lá eu fui o primeiro diretor, com muita honra. Rapaz, fato é que Cláudio disse, e aí, Elita e tal, vamos conversar com o prefeito. O prefeito era Manuel Laurindo, grande prefeito daquele município. E o que é que aconteceu? Preparamos, Cláudio fez o projeto. Por isso que eu digo que o gestor, diretor, presidente, governador, qualquer diretor, qualquer, né, secretário e tal, ele, quando gera, ele é um articulador. Ele tem que ser um facilitador para que as coisas aconteçam sob a sua orientação. E eu, que já era um louco aficionado por cultura, música, como até hoje sou, né, um defensor da cultura de Ceará Mirim, de todo canto, foi cultura, eu estou lá, né, para dar o apoio e o sistema litoral de comunicação. Pois bem, gente, daqui a pouco eu volto para dizer qual foi o outro espaço que a gente passou ontem, viu? E aí a gente falou com Manuel Laurino, fui lá com o Cláudio apresentar o projeto. Falei, eu já disse essa história muitas vezes. Quando nem bem a gente terminou de explicar, Cláudio terminou de explicar o que era, para mobilizar, eu, né, claro, fiz a minha parte. Laurindo, rapaz, a gente. Barra é rico, tem muita coisa e tal, papapá, papapá. Isso tudo numa administração, gente, que era harmônica, que os amigos não se tornavam inimigos, onde as pessoas do lugar viviam, se fosse ou não governo, viviam harmonicamente, tomava uma na praia, nas barracas que tinha de Carlinho, de Maria Miolo, de tantas outras. As pessoas viviam alegres, sem tensão, sem medo. Viviam normais, normais. E aí, quando o Cláudio terminou de explicar, que eu disse, e aí, Laurino? Ele disse, sabe o que, gente? Eu nunca esqueci disso. Tirã, eu não quero saber quanto é. Está autorizado a fazer. Olha só, que cara, que gestor de uma visão, não é, sobre a importância de um evento para valorizar, potencializar o que as pessoas tinham em casa, que achava que era velho, que não prestava, que não dava valor, estava lá esquecido e tal. Cláudio fez, o projeto fez essas pessoas levarem para cada sala de aula, porque cada, né, e os alunos de cada sala, professores responsáveis, oficinas e tudo mais, levar isso tudo, deu um negócio. Eu tenho umas fotos disso, todas as fotos eu tenho, né? Daí, o que que acontece? Ontem eu vi, eu me reencontrei com o Cláudio, esse cara. Mesmo jeito, mesma energia e tal. E vamos conversar, né? Voltar a conversar, bater papo. Muito bem. Depois, isso foi no centro de convenções. E no caminho eu tinha que resolver um negócio do meu plano da TIM. Não é? Passamos ali no Partage, Norte Shop, e quando menos a gente nem esperava, estava lá aquele som alto na praça de alimentação. Olha assim e tal. Sabe quem, gente? A companhia da banda da Polícia Militar do Rio Grande do Norte, sobre a batuta do subtenente Ronaldo, fazendo uma apresentação dentro do programa da banda da Semana da Pátria, que dia 8 vai ter a banda do Exército, às 19 horas, lá, sexta-feira. Então, a banda da Polícia Militar, rapaz, da gloriosa Polícia Militar, é um negócio de você ficar de queixo caído. Eu fiz ao vivo, né, no meu Instagram, depois fiz no de Joana D'Arc, para socializar, porque uma coisa boa dessa é, como eu costumo dizer, acontece eu estando presente, vira notícia no sistema litoral de comunicação. Faço um vídeo para ficar para mim, digo, não, faço logo ao vivo. Né? Essa é a prática do sistema litoral de comunicação. Ah, o fato e tal, outro dia. Então, espetáculo, parabéns para o Partage, Norte Shop, né, por abrir
esse espaço dentro dessa semana alusiva à pátria, que é amanhã que se comemora, levar essas duas grandes e excelentes bandas para a apresentação ao seu público lá na Praça de Alimentação. Quando eu digo ao vivo, viu, eu me lembro que outro dia houve um acidente ali na Avenida, acho que Orione Barreto, que é a principal do Planalto, né? E eu estava com o Carlinhos Sobral, a menina bateu, pá, caiu, ficou lá. Eu fui lá prestar a primeira assistência, eu digo, ó, calma, tá tranquilo, vamos, liguei para o SAMU, papapá, mas fiz, rapaz, aí lá não foi ao vivo, lá eu fiz umas fotos e postei na mesma hora. Qual é a minha intenção? Qual é a intenção do bom jornalista? É de mostrar isso para que a família tome conhecimento, para que providências sejam envidadas, sejam tomadas, né, das autoridades de trânsito, de médica e tal. E aí, além de eu fazer isso, dizendo o fato, a gente ligou para a SAMU. Mas a família pediu, olha, peça a Irã para tirar as fotos e tal. Eu tirei, né? Claro, atendi a família. Mas a nossa intenção... ninguém nem conhecia a pessoa. Ali foi um. Graças a Deus, a pessoa deve estar bem, já se recuperou. Mas a minha intenção, a intenção de colocar a foto e fazer uma nota. Olha, aconteceu agora aqui na Avenida Orlando Barreto, no Planalto, um acidente de uma colisão da moto num carro, Chevette, assim, assado, dirigido por fulano, tal e tal. Mas a vítima está bem. Eu disse até isso. Mas tudo bem, em respeito, em atenção. Aí a gente faz, além de fazer o jornalismo com responsabilidade, profissionalismo, notícia com credibilidade, a gente faz com sensibilidade, que também é importante. Muito bem. Então, dito essas coisas nesse início, rapaz, quero lembrar que sábado... também está tudo pronto, tudo certo para... Aí sim, é uma estreia do programa Macharanguape em Pauta. Macharanguape em Pauta. Será apresentado e dirigido pelo professor Anderson Severo e pelo advogado Marcos Moreira. Começará às 11 horas até meio-dia e meio. Programa que está gerando uma expectativa grande aí em Maracajaú, no município de Macharanguape, enfim, na região. Também quero crer que o programa, que é dirigido por ele, a responsabilidade do programa é deles, não é? E vamos aguardar, vamos assistir, vamos ouvir 87fmlitoral.com.br. Hoje pela manhã eu até compartilhei o link da rádio. Você quer escutar uma programação de rádio comunitária bacana para cima, com música da melhor qualidade, tocando todos os gêneros? Claro, você acessa 87fmlitoral.com.br e aí você escuta. Então, sábado, também essa expectativa desse novo programa, né, Jackson? Sempre na direção técnica do nosso diretor de programação, Jackson Vieira. É isso aí, Jacques. Forte abraço. Muito bem. Nós vamos agora aqui dar uma passadinha nas manchetes dos jornais. Mas antes, deixa-me ver aqui quem está por aqui com a gente, né? Vamos agradecer aqui a Manuel Marques de Melo, doutor Manuelzinho, né? Cristiancinho Dezé. Cristian. Muito bem. Doutor Manuel Marques, um abraço, doutor Manuelzinho, aí, esse grande amigo também de Maracajaú. Falando em Maracajaú, o espaço gourmet, a gente tem que dizer o que é, né? Porque eu vejo alguém escrevendo aí, no mercado público, não tem mais mercado público em Maracajaú, gente. Infelizmente foi derrubado, né? Foi demolido o mercado público de Maracajaú. Não existe mais. Então, você quer levar o seu produto para fazer a feira, como antigamente, comercializar na calçada do mercado, aquela... Não tem mais. O que tem lá é o espaço gourmet, que falta concluir,
Vamos chegar lá essa semana, espero que já tenham colocado o nome aí, né? João Batista Marques, merecidamente, o governo da prefeita Nira acertou em homenagear o saudoso Batista, né, com o nome do Espaço Gourmet. Não digam que é mercado, pelo amor de Deus. E ainda falta cobrir, não sei se já cobriram. Foi entregue, vai fazer 15 dias sábado, né? Eu devo estar chegando por aí para a gente fazer, não é, essa constatação, esperando que o nome já tenha sido aberto, a placa bonita. O nome aberto não, que isso é de 12, né? Isso é, faz uma placa bonita, bacana. Espaço Gourmet, João Batista. Não bote o nome de mercado, porque vai servir igual. Cadê o mercado? Aí os caras em Maracajá, que gostam da onda, viu, doutor Manazinho? Irã, o mercado é onde? É lá no Baião? Onde é que fica o mercado? Porque, porra, derrubaram, né? É, assumir que derrubaram, fizeram uma bobagem. A gente contestou, a gente falou, a gente disse, não, vamos derrubar de todo jeito. Bom, derrubaram o mercado. Não existe, lamento profundamente dizer isso, mas não existe mais mercado público em Maracajá. E é só ir lá e comprovar. Não estou dizendo aqui para fazer pirraça, de jeito nenhum, muito pelo contrário. Estou dizendo a verdade. Estou dizendo o que é fato. E, no começo, a própria prefeitura, eu vou até ver umas matérias que tem lá de trás, dizendo, olha, a gente vai derrubar o mercado para fazer um espaço gourmet. Espaço gourmet? Sim, para receber o turista, para ser bem atendido e tal. Ótimo. Mas agora ficar dizendo, o mercado público de Maracajá, brincadeira. Então, são essas coisas, são erros, são falhas na comunicação, em assumir que não há. Então, é dizer que não é mercado, Espaço Gourmet, ou Praça de Alimentação, sei lá, uma coisa assim, João Batista Marques. Não bota em mercado, porque eu estou dizendo isso para o povo, porque muita gente chega, né, e diz, pô, vou lá no mercado público de Maracajaú para comer não sei o quê. Lá tem os quiosques que vai ter comida, mas não é um mercado. Não tem nada de mercado, a não ser que seja um lançamento, né? Mas Alexandre dizia que barra é barra, não é Brasil. Os caras estão dizendo isso aí na internet. Minha gente, vamos fazer o seguinte, vamos a um bloco de apoio cultural e a gente volta com outras notícias. Voltamos já, já. Santé, Clínica Médica e Odontológica. O mais novo empreendimento em Ceará-Mirim. Venha conhecer. Localizado na rua Doutor Meira Issá, 376. A Santé Clínica Médica conta com atendimento médico, odontológico, psicológico, fisioterapêutico, entre outros. Venha conhecer. Marque já sua consulta. Telefone WhatsApp 99184-2037. Ah, e siga no Instagram, _ Santé Clínica. Eu estou cuidando de você. Mercadinho e Panificadora Rosa de Saron. Tudo para sua casa, carnes, frutas, verduras, cereais, material de limpeza, bebidas e muito mais. E atenção Maracajaú e região, fique ligado nas promoções da semana. Mercadinho Rosa de Saron, atendimento, preço e qualidade. Agora dois endereços para a sua economia. Mercadinho Rosa de Saron, na rua Carlos Ferreira Marques, por trás da Colônia de Pescadores. Panificadora Rosa de Sarão, com o melhor pão, bolos e massas em geral. Na rua Senador Dinarte Maris. Telefone 3261-6326. Organização Rosa e Novo. Eu estou te vendo, cuidando. Alô, Maracajaú, você quer tomar uma cerveja estupidamente gelada? Então passa no Comércio Ponto da Cerveja, em frente à Casa de Festa da Decom, na rua Carlos Ferreira Marques. Comércio Ponto da Cerveja, atende no celular 99147-2444. Relaxe, ligue agora e garanta a sua. Comércio Ponto da Cerveja, uma organização Mundinho. Em
Maracajaú você agora tem JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50. Na JC Elétrica Hidráulica você encontra material elétrico e hidráulico, apetrechos para pesca, óleo para carro e moto, material para piscina, tintas em geral, conexões, cimento, argamassa, rejunto e muito mais. JC Elétrica Hidráulica. Na rua Manuel Matias, número 50, em Maracajaú. Telefones 99608-9931 e 99189-5151. Organização Açucena. Você sabia? Em Maracajaú tem o Mercadinho Luiz da Pimenta. Tudo em alimentos e bebidas, além da tradicional molheira de pimenta. O Mercadinho Luiz da Pimenta também tem atendimento delivery para Maracajaú e região. Mercadinho Luiz da Pimenta, no Conjunto São Luís. Anota aí os telefones: 999314564 e 994538838. Uma organização São Luís e Gandinha. Tá pensando em construir? Precisa de material elétrico, hidráulico, além de madeira? Tá esperando o quê? Você encontra tudo isso e muito mais no Portal Madeira. Portal Madeira fica na BR-406, em Massaranduba, Ceará Mirim. Antes de construir, visite Portal Madeira. Melhor preço, qualidade e atendimento. Além de entrega em domicílio. Aceitamos o seu cartão de crédito Visa, Master e Hiper. Telefone 99975. Olá, pois é, de volta. Tivemos aqui um probleminha técnico, né, na veiculação aí do Portal Madeiras, mas estamos aqui voltando, né, essa parte ela tá com um probleminha. Carlão, deixa eu dizer um negócio logo aqui que eu já falei no início do programa, mas você chegou, eu tenho o dever de dizer. Ontem, Carlão, quando a gente falou sobre a professora, aquela carta, tá lembrado, né? Ela que foi concursada e deixou. E eu tinha dito ontem que estranhava, já pedi até desculpa pelo equívoco que eu cometi, pelo lapso, né? Pelo erro que eu cometi de não ter divulgado, rapaz, o nome, Carlão, da professora. Mas, como eu li a carta, e a carta tinha o print, logo em cima de quem faz uma comunicação, né? No WhatsApp, no Facebook, tem um nome, né, Carlão? E o nome da professora é professora Andriele. Tá certo, Carlão? Então tá justificado aqui, né, essa falha que eu cometi ontem, que até eu disse, pô, a carta sem identificação, claro, lá em cima tem. Eu vou até mandar para você, Carlão, o nome dessa para você, viu? Então, o nome da professora é professora Andriele. Mas, voltando a esse assunto que eu disse que tinha, viu, Carlão? O mais interessante é que Vanilda Trigueiro de Lucena, bom dia. Deixa eu dizer aqui, tudo pode acontecer, verdade? E eu falhei, foi uma falha minha, é bom que a gente assuma as coisas assim. Agora, deixa eu dizer o mais legal, é o seguinte, olha só o que a diretora da Creche Maracajaú, professora, minha amiga Marcileide, ela disse, olha que direção, é cargo comissionado, não é? Lá é indicado. Olha só o que Marcileide diz, está aqui também. A creche sente muito em perder uma excelente profissional que és. Deus ilumine sempre seu caminho, amado. Aí bota aqui e tal. Diante dessa situação, não haverá aula para essa turma até que a Secretaria de Educação informe algo. Você entendeu aí como é que estão tratando a educação do município de Maxaranguape? É uma diretora que está dizendo. Ela deve ter enviado para
professora Andriele, claro, e Andriele deve ter colocado para Domar, que é o blogueiro de lá, e Domar já me mandou. Então, isso está repercutindo. Tomara, meu Deus, tomara que não vão exonerar Marcilei do cargo de diretora. Porque, do jeito que o governo é perseguidor lá em Maxaranguape, a diretora deve pagar o pato, deve sobrar para ela. Uma boa diretora, dedicada, excelente e tal, cuida bem da creche. E aí ela se solidariza com a professora Andriele, que fez aquela carta que a gente leu ontem aqui. Né? Talvez pague o pato, viu? Vamos aguardar cartas. Vamos aguardar cartas. Mas está feito aí a minha retificação. Eu fiz isso no início do programa, mas fiz agora porque Carlão ontem participou, não é? E também concordou uma carta, quem é que, né, não assina e tal. Então, Carlão, está feito aí a retificação. Olha, no portal Agora RN, deixa eu mudar aqui para essa câmera que fica mais próximo, Agora RN tem a manchete IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia, emite alerta de ventos costeiros para 36 municípios do Rio Grande do Norte. Alô, Maxaranguape, Ceará Mirim, Muriú, né? A parte das praias, Rio do Fogo, Bahia Formosa. Vamos ter cuidado e vamos acompanhar. A gente está vendo agora, rapaz, numa época dessa no Rio Grande do Sul, né? Que coisa terrível, né? Várias pessoas já morreram com águas e tal. Olha, então vamos ter cuidado aí. A galera que vai para o mar, que vai de paquete, que vai de bote, de jangada. Muito cuidado com esses ventos aí na orla. Governo do Rio Grande do Norte prepara a licitação para asfaltar novo trecho da estrada da produção. Além de escoamento de produtos agrícolas da região, rodovia é importante para a interiorização do turismo do Rio Grande do Norte. Vamos ver aqui que trecho é esse aqui. Vamos lá. Governo do Rio Grande do Norte e a Superintendência da Caixa Econômica Federal assinaram nesta segunda-feira contrato de repasse de recursos no valor de R$ 21 milhões para obras de pavimentação e manutenção da rodovia estadual RN-203, que liga São Tomé, no Agreste Potiguar, a Cerro Corá, na microrregião de Serra de Santana. Que bom, não é? Que assim seja feito lá, esse recapeamento, né? E que as operações tapa-buraco, né, nas RNs, o governo do Estado também intensifique mais, né, dê mais celeridade. Ali em Maracajaú, a RN que liga, por exemplo, a BR, a Praia de Maracajaú, homem, é uma buraqueira terrível. A prefeita Nira, no sábado retrasado, na entrega do espaço gourmet, de assinatura de ordem de serviço da estrada que liga Maracajaú a Caraúbas e tal, ela disse: segunda-feira eu começo a operação tapa-buraco, já que a governadora do estado não faz. Ela disse isso em alto e bom som. E ela não disse: se a governadora não começar, a gente faz. Não, ela não disse isso. Ela disse que segunda-feira vamos começar a operação tapa-buraco com concreto, brita, areia, cimento, para minimizar. Foi assim que a prefeita Nira anunciou. Não começou. E aí, rapaz? Essa semana eu fico rindo, porque são coisas assim, bem hilárias, né? Essa semana, e hilária que eu digo, mas legal. Nessa semana tem o professor Carlos, lá em Maracajá, que está fazendo um trabalho bom. Ele tem um projeto, já fez inclusive várias casas, né? Derrubou casa que era de taipa, das pessoas de palha, e fez casa de alvenaria, deixando no ponto em Madeiraba, ajudando as pessoas. E aí ele tem esse projeto de ajudar a comunidade, fazendo de verdade, né, professor? E aí ele disse: eu vou fazer a operação tapa-buraco, já que
Passou uma semana e a prefeita não cumpriu o que disse lá na praça pública, disse para todo mundo, eu estava lá e ouvi. Ela não disse, se a governadora não fizer. A governadora não fez, não faz. Nós vamos começar segunda-feira. Foi coisa desse tipo. E aí não fez. Passou uma semana e agora essa semana, professor Carlos começou com a ajuda de Jarliana, aí o grupo do governo disse que é oportunismo, que é fazer politicagem. Porra, se não faz, se não pode fazer, não diga que faz. Se o ofício não está sendo atendido pelo DE, pelo governo, porra, chegou alguém para fazer, ótimo, vamos aplaudir. A oposição precisa aplaudir quando o governo faz, e o governo não custa nada não, olha, que bom, a oposição está trabalhando, fez isso. Qual é o problema de dizer isso? Se o governo não diz isso, mas a rádio vai dizer, os programas vão dizer, a gente fala aqui, não é nada de oportunismo, não. Eu, pelo menos, não vejo assim. Que bom que a oposição pudesse, era estar fazendo um monte de coisa, estava ajudando, né? Ah, porque vai se promover, quer se promover politicamente. Aí, é essa discussão menor que eu não entro. Se a oposição, seja em Ceará-Mirim, seja em Barra, seja onde for, faz algo que beneficie a comunidade, parabéns. Qual é o problema? O governo não faz, ou não está sendo atendido os seus pedidos. A oposição está aí, meta bronca e faça mesmo. Está certo, está correto. Não pode os carros furando pneu, caindo dentro de buraco, aquelas bocas de pilão, é terrível. Tomara que termine. Quando eu chegar lá esse final de semana, vai ser legal, hein? Muito bem. Ainda aqui no Agora RN, aumento de 82,3% do fluxo de turistas estrangeiros impulsiona o Rio Grande do Norte no primeiro semestre de 2020. Olha que notícia alvissareira, notícia boa, não é? O fluxo de turistas foi no Brasil inteiro. Aumentou e... Com isso, evidentemente, essa cadeia que é excelente, que é produtiva, que é geradora de riquezas, de emprego, de mão de obra, de tudo, né, que é o turismo, que precisa de mais atenção, precisa de toda uma atenção, não é mais, precisa de uma atenção geral. E aí vem estrada, segurança, saúde, tudo em preparação. Eu quero aproveitar, vamos entrar numa nova estação de verão daqui a pouco. Os restaurantes... Aí de Maracajaú, não é de Caraú, de todo canto. Estou dizendo Caraú, Maracajaú, mas de todo canto. Vocês peçam, reivindiquem a Secretaria de Turismo que faça um curso, né, cursos de para atendimento, né, para melhorar o atendimento, né, avançar no atendimento, né, de solicitude, de cortesia, de como se postar um garçom, de como atender. Tem isso. Então, vocês dos restaurantes, peçam isso. Alô, Valtécio, aí em Barra, aqui em Ceará-Mirim também. Preparar a galera ali de Muriú, Jacumã, Porto Mirim, porque é tão legal, né? A gente chega num restaurante desse, né? Qualquer lugar... É tão bom quando a gente é bem atendido, né? Chega, o garçom tem postura, tem jeito de tratar, de servir, né? De retirar a comida, de ficar atento, observando, para que a gente fique... assovia e tal. Então, o garçom ele tem que ter visão periférica, ficar sempre linkado, atento, né? Ao ambiente do seu trabalho para atender bem. Então, fica aqui uma dica, não é, para que as secretarias de turismo, né, por aí, elas promovam esse tipo de curso, né, para ajudar. Por quê? Porque aí o turista, as pessoas saem, e as pessoas do lugar mesmo, saem falando legal. As pessoas do lugar, por exemplo, dizem assim, menino, filho de fulano de tal, a filha de fulano e tal, atende muito bem, que bacana, que educação, que gestos bacanas. Né? As pessoas da comunidade dizem, valoriza, fica alegre. E quem vem de fora, que volta, olha, estive no restaurante fulano e tal, que atendimento, hein? Garçons perfeitos. Eu digo isso, gente, porque é uma experiência própria. Eu, sinceramente, eu gosto de dar solicitude, eu gosto de ser
polido, né, de fazer a coisa, porque eu cobro isso quando eu chego. É, chego num restaurante onde a gente viaja e tal, eu gosto de ser bem atendido, né? E quando não sou, eu vou lá e reclamo, né? Vou lá e digo, ó, pô, devia ser assim, sabe? Porque a pior coisa do mundo... É, eu vou dizer aqui um negócio. É, aqui tem um dessas grandes redes de supermercado, dessas novas, não vou dizer qual, por uma questão de ética, né? E não comprometer aqui a... É, eu fui com o Jonas Dark, que estava passando no caixa, né? E aquele embalador pegou, rapaz, um pacote, botou com força assim numa caixa, na caixa que a gente consegue, ou no saco. Aí eu digo, amigo, a pessoa, se fosse o ovo e tal, aí disse, fosse uma coisa de quebrar, a gente substituía. Olha, que resposta o cara deu, rapaz. Né? Assim por cima da cabeça. E a caixa ficou assim, a moça, né? Que atendeu bem, então, pois é, que coisa, né? Mas, então, o atendimento não custa nada, é dever, é obrigação, né, de todos nós atender bem as pessoas. É, professor, muitos hotéis da Via Costeira estão fechando as portas e demitindo funcionário. Irã Júnior, bom dia, Irã Júnior, valeu. O Bira Flan, vixe, é o Bira, Bira Tão Flá, grande Bira, é uma onda, né, Bira? Aparecendo, parece que não vai ter brasileiro para o Flamengo, não. Para o Vasco, a gente vai tentar escapar, para não, para não rebaixar. Valeu, Bira! Grande abraço, um abraço e rosa aí. Carlão, mas há um... Oh, Carlão, isso são dados, não é que estão aqui, né, nessa... Vamos ver aqui, o que é que diz mais aqui? Abri o link dessa matéria. É... Número de visitantes internacionais no Rio Grande do Norte apresentou um crescimento de 82,3% no período. Pois é, no primeiro semestre, né? Primeiro semestre. O Rio Grande do Norte, um pouquinho aqui da matéria. O Rio Grande do Norte teve incremento de 82,3% do fluxo de turistas estrangeiros no primeiro semestre deste ano. Dentre os principais países emissores de visitantes para o estado no primeiro semestre do ano, Portugal foi o mercado que apresentou o maior aumento em relação ao mesmo período de 2022. É. Destaque também para os crescimentos do Uruguai, 143%, e Paraguai, 158%. Os dados são da Forward Keys. Ixi, deixa eu ver aqui. Forward Keys, é um instituto internacional, né? Ferramenta de inteligência contratada pela Emproturn e foram apresentados no último boletim elaborado pelo setor de inteligência do Alto. Aí, né? O que a gente está lendo aqui é... Aqui ainda tem sobre o turismo. Turismo do Rio Grande do Norte em crescimento. Olha aí, Carlão, vai na contramão do que você diz aqui. Turismo do Rio Grande do Norte em crescimento. RN, um estado que sabe receber a todos. Turismo do Rio Grande do Norte. Tarará. Pois é, é isso aí. Olha, a gente já está chegando quase ao final do programa. Aqui tem uma manchete política, não é? Vamos ver aqui se... Base de Lula no Rio Grande do Norte. João Maia indicará a Funasa. Benes a Codevasf e Paulinho Freire fica com o Denox. Bom, aí eu vou terminar aqui. Dá para matar aqui os três, a foto dos três. Os responsáveis por fazer a indicação dos melhores cargos federais no Rio Grande do Norte, definidos pelo Palácio do Planalto, junto à governadora Fátima Bezerra e à bancada federal aliada. O governo do estado sabe que o presidente Lula vai precisar ampliar a bancada para ter maioria no Congresso Nacional. Dois novos parlamentares passaram a integrar a base nas últimas semanas: o coordenador da bancada, Benes Leocádio, União Brasil, e o deputado João Maia, de saída do PL e indo para o PP.
O João vai ficar com a superintendência da Fundação Nacional de Saúde. Até abril deste ano, Pablo Tartim respondia pela autarquia. Antes do trabalho, a FUNASA Potiguar, em 17º lugar, em execução. E Tartin a colocou em primeiro lugar no Brasil, com 22,60 per capita investidos em saneamento básico e acesso à água, sobretudo em favor de saneamento rural. Olha só, aqui tem mais, vamos ver aqui. Pontual, o que é que tem mais aqui? Quem pensa que o governo Lula só conta com os deputados federais petistas Natália Bonavide e Fernando Mineiro na Câmara dos Deputados se engana. Além de nomes como Benis Leocádio, União Brasil e João Maia, ex-PL, o deputado federal Paulinho Freire tem acompanhado o líder do União Brasil, Elmar Nascimento, Bahia, em várias votações nas quais o governo Lula tem interesse no Congresso. Inclusive, outro potiguar que também não tem sido radical é o deputado federal Robinson Faria. Bom, eu agora quero, eu acho que, vamos terminar aqui com essa notícia, né, diria normal, né, da política brasileira. Isso acontece em qualquer... vão reabrir, Carlão, a FUNASA, viu? Infelizmente foi extinta, né? E um outro governo tem outra visão, né? Para que esse tipo de ações que foram citadas, saneamento básico, água e tudo mais, tenha capilaridade e tal. É uma visão estratégica de governos. Eu sempre digo aqui que o atual governo pensa diferente do anterior. Se o anterior fechou, esse quer abrir ou reabrir. Porque a FUNASA, em verdade, quem conhece a FUNASA sabe do relevante serviço que essa fundação presta em qualquer cidade, em qualquer estado. Então, está aí, né, a FUNASA sendo reaberta, compromissos políticos, enfim, é tudo isso, né? Entendeu? E aí, é um prejuízo para o Brasil. O Carlão acha que é um prejuízo. Bom, o governo está aí reabrindo, e aí, do ponto de vista político, que significa dizer que no Rio Grande do Norte, dos 8 deputados, eu acho que tem 2 ou 3 só, não é? Agora, com Paulinho Freire, João Maia, Benes, Robson, tem mais, Natália, Fernando Mineiro, 6, só tem 2 na oposição, né? Sargento Gonçalves e o deputado general Girão. Mas a política é isso, né? Todos os presidentes que entram, todos, sem exceção, eles precisam, se não faz a maioria, precisam de governabilidade. Como a eleição de 2022, ela foi uma eleição, digamos, atípica, onde a maioria do Congresso teve um perfil conservador, partidos de direita, de centro-direita, de radicais de direita. O governo federal foi eleito progressista, né, e tal. E aí, para governar, não tem o Congresso. Nós vivemos, na verdade, como muita gente diz, nós vivemos um parlamentarismo branco, né, onde o Congresso, o presidente da Câmara, Arthur Lira, do Senado, Rodrigo Pacheco. Rapaz, esses dois caras têm poder demais. O Congresso, deputados e senadores, com emendas impositivas e tudo. Olha, não é brincadeira. Não é brincadeira. Por isso que a prática de medidas provisórias pelos presidentes, tanto este agora como o passado, elas são uma constante, porque senão não governa. E outra, a medida provisória precisa ser votada, ter o seu prazo de validade, quando está para terminar, senão aquilo tudo vai para trás e o presidente, ele pode ser cassado por improbidade administrativa. Daí o Congresso vem e aprova aquela medida e tal. Enfim, o fato é que eu, não sabe, Carlão, eu já...
já... Eu acho que eu estou compreendendo mais. Embora que não concorde com tudo isso que acontece. Concordo com algumas coisas, com outras não concordo. É uma questão de princípio. De princípio. Né? Porque, primeiro, eu acho que cada um devia ser o seguinte, cada macaco no seu galho. Mas, velho, se, por exemplo, Bolsonaro tivesse sido reeleito, estava com a faca e o queijo. Talvez a gente tivesse com mais aperto o trabalhador brasileiro, mais não sei o quê, porque era a linha do governo dele, né? Do pensamento de Paulo Guedes, que, aliás, desapareceu do mapa, não dá mais um pio. Ora, teve gente que... O rei do petróleo do Rio Grande do Norte era um cara que era, né, amigo, então ele vendeu os poços do Rio Grande do Norte e tal aqui para esse cara que hoje é quem monopoliza o petróleo no Rio Grande do Norte. Então é isso, vender para os amigos e tudo mais, enfim. Agora esse governo tem outra linha e precisa de negociar. Aí a galera chama de Centrão. Ora, quem não lembra do general Heleno, na convenção do PL de 2020, não, 2018, general Heleno, o homem forte ali do GSI com Bolsonaro, ele disse na convenção, lá para a eleição de presidência que Jair Bolsonaro foi eleito, com o discurso de não roubar, de não deixar roubar, de negócio de Centrão não vai existir, não vou bababá, bobobô. Vocês não lembram disso? E mais, general Heleno ainda caiu na besteira de cantar música. Se gritar, pega ladrão, não fica um no Centrão. Você lembra disso? E aí a gente sabe como terminou, né, o governo Bolsonaro. Então, rapaz, e isso eu não estou dizendo que absolutamente Lula, eleito pela terceira vez, ele vai ter o direito de errar. Pelo contrário, Lula é o cara que menos tem que errar, porque conhece os caminhos das pedras. Lula não pode errar, não pode dar bobeira. Agora, do ponto de vista político, ele tem que fazer essas acomodações, essas articulações, para quê? Para que projetos que o governo atual pensa melhor para o Brasil tem que ser aprovados. E aí não tem outra, velho. Esses partidos do centro, centrão, como se chama, é um cara que é pejorativamente, mas é um grupo de partidos de parlamentares. Rapaz, vamos ficar aqui, porque aqui a gente dá o nó. A gente tem maioria, a gente decide. É assim. E aí, como é? Não, eu quero o ministério aqui, quero o ministério ali. Olha, tira a Ana Moser. É o que se está posto. Hein, Eduardo? Hein, Mago? Grande Ana Moser, atleta, mulher bacana. Agora, não tem voto, tem capacidade, tem condições de estar no Ministério do Esporte. Mas vai, o presidente vai tirar com a pena danada. Conversou com ela ontem e tal, mas vai ter que tirar, substituir. E outros... Olha, Márcio França, ex-governador de São Paulo, né, o ministro dos portos, aeroportos, vai sair, vai ser mudado. Porque aí querem dividir o Ministério da Assistência Social, esse do Bolsa Família e tal, que é o Wellington Dias, senador do Piauí, que é o ministro. Aí, não, aí ninguém, a política aí, ninguém vai mexer. Mas vai ter que fazer a sua flexibilização, né, para fluir o governo. E olhe, Dilma não fez isso no segundo mandato, nem fez isso, né? A ex-presidente Dilma Rousseff, o que é que houve com ela? Os caras tiram, arranjam qualquer coisa, pedalada fiscal. Tudo agora sendo dito que é mentira e que todo mundo já fez. Todos os outros presidentes. Uma brincadeira, né? Fácil não, hein, gente? Serve de palco para tanto ator. É verdade, Carlão. Bom dia, Mago. Um abraço para você, Eduardo. Tudo de bom. Minha gente, é isso aí. A gente fica por aqui. Temos aí... Eu tenho hoje um compromisso, rapaz, estava lembrando agora, às 9 horas, vou chegar um pouco mais cedo, lá no IFRN, Ceará Mirim, que está hoje implantando, criando seu primeiro viveiro de mudas, né? Vai ser um negócio legal. Eu vou lá cobrir, que eu disse a Jorge
meu amigo Jorge que ia, e vou lá para um café que vai ter e tal, e vou cobrir essa atividade lá no IFRN Campus aqui, Ceará Mirim. Um abraço a todos. Viva a pátria amada brasileira. Viva o Brasil. Viva o 7 de setembro. Viu, Carlão? Eduardo, estava me lembrando aqui no começo, se você assistiu o programa, cadê os jogos da Semana da Pátria? Cadê os desfiles, né? Enfim, mas isso, para muita gente, é coisa do passado. Para mim, não. Embora que isso pudesse existir tudinho de novo, com novos vieses, né? De forma diferente. Um abraço a todos, obrigado. Ótimo final de semana. Tchau, galera!